governo por mim e nem, mas também para trazermos novas ideias, novos benefícios para melhorar cada vez mais a vida de nosso povo. Bacana, prefeito. Eu sei, prefeito, que naquele dia eu estava presente na rodoviária, naquele ato democrático, político. Eu vi o quanto que Nilton, ele é muito carismático, né? E ele chega, dá a impressão que ele já estava em Joaíma. Ele chegou primeiro a ter muitas pessoas ali. E foi chegando gente, né? E foi um show de bola. E ele sempre faz a diferença. Um outro dia nós recebemos também Bertinho Pinto Coelho. Mas eu ouvi você falando aí de 3 parlamentares, né? Porque a gente sabe que você é niltista, né? Fez campanha para Nilton assim, de forma que qualquer um percebia claramente que o seu candidato a deputado federal e o nosso candidato era Nilton Cardoso Júnior e também Bertinho Pinto Coelho, mas aí no grupo, né? Que é uma pergunta nossa aqui, porque tem gente que questiona isso nas ruas, né? Eu creio que quem está em casa deve estar também curioso para saber, porque eu falei que eu ia fazer essa pergunta para você. Porque surgiu no grupo aí um outro parlamentar, que é Luiz Fernando, e algumas pessoas, eu falei, como é que é isso? Eu também ficava um pouco meio confuso para responder, mas fala para quem está nos ouvindo, explica um pouco sobre essa figura também importante, Luiz Fernando. Então, eu vou voltar um pouquinho atrás aqui, na campanha de 2018, onde nós apoiamos o candidato Luiz Fernando Faria ao governo do Estado, como deputado estadual, né? E foi muito bem votado, teve 1.200 votos em Joaíma, em virtude de tantas ajudas que foram nos favorecidas. Na época ele então era deputado federal, mas infelizmente não conseguiu chegar. E felizmente nós conseguimos contar com a ajuda do Betinho, que se elegeu e adotou nossa cidade, né? Sem votado, ele veio para cá. Então, desta vez, nessas eleições, o Luiz Fernando se candidatou a deputado federal. E nós não poderíamos fazer diferente. Uhum. Eu convoquei o grupo, o meu grupo político, determinei que nós precisávamos dar essa contribuição moral, essa contribuição de gratidão a Luiz Fernando, sem comprometer a campanha do nosso querido deputado federal, Nilton Cardoso Júnior. E aí eu quero agradecer aqui de coração a Roberto e Márcio, que me atenderam ao meu pedido, para que nós reservássemos alguns votos para esse candidato, que felizmente foi eleito, vai estar em Brasília também com as portas abertas para Joaíma, né? E que bom que o gabinete vai poder contar com 2 gabinetes. O gabinete do prefeito vai contar com 2 gabinetes na Câmara para continuar o nosso trabalho, né? Então, fizemos o papel de gratidão. Eu agradeço a Márcio, agradeço a Roberto por ter me atendido nesse pedido. E a coisa deu certo. Nilton Júnior, a expressão que o pessoal gosta de usar, pocou a urna, né? Exatamente. E nós fizemos. É o majoritário, né? Nós fizemos o nosso papel. Muito obrigado, gente, pela atenção que foi nos dada, por ter nos ouvido. Betinho e Nilton estão muito gratos, e vão trabalhar e vão conseguir nos ajudar, eu e Nem, a realizar tantas obras necessárias à nossa cidade e trazer mais desenvolvimento. Bacana, prefeito. Então a gente vê que o grupo está firme e forte, né? Mais do que unido, né? E agora com 3 parlamentares, fala para nós aqui, qual é o impacto positivo, político? O que que isso traz de positividade para nós, com essas pessoas, dando continuidade lá no parlamento? Então, para Joaíma. Até agora foi só vitória, Mofa. Né? Nós conseguimos eleger 3 candidatos, né? Nós contribuímos para a eleição desses 3 candidatos. E nós temos grandes desafios. Unindo a essa força, nós fomos felizes também com a eleição do nosso governador Zema. Uhum. Né? Quem ouviu recentemente uma publicação do eleito vice-governador Matheus Simões, há uns 15 dias eu tive o prazer de conhecer e também tem uma conversa com o professor Matheus Simões, que hipotecou total
ajuda para que a gente coloque a nossa escola técnica para funcionar. Ele já estava ciente, né? Inclusive ele tem riqueza de detalhes quando ele diz que são 11 escolas no estado e que apenas 5 estão concluídas, né? E eu agradeço aqui novamente a ajuda também de Nil Cardoso junto, que contribuiu muito para que essa escola estivesse já concluída. Agora é o segundo tempo e, se Deus quiser, eu e Nem teremos o prazer, juntos com os deputados, com os senadores, com o governador do estado, né, que na fala de Matheus Simões, ele hipoteca também o compromisso de Romeu Zema, para que a gente coloque o mais rápido possível, e ele cita, talvez o ano que vem, talvez não no primeiro semestre, mas quem sabe no segundo semestre, a gente já abre as portas da nossa escola para atender não somente o AIMA, mas todo o Vale do Jequitinhonha. Então é nosso sonho, e eu quero aqui usar as palavras do nosso deputado Betinho, onde ele diz que sonho que sonha sozinho é um sonho, mas sonho que a gente sonha junto transforma em realidade e vai transformar em realidade. E por falar em sonho que sonha junto, eu vi os vereadores que estavam lá presentes também, e eles tiveram participação importante também, né, Dalvin? Tá aqui na frente para me falar na hora de meus agradecimentos, vou nominar cada um que foram parceiros, né? Eles trabalharam todo esse tempo com a gente, participaram juntamente conosco nessas caminhadas a Brasília, Belo Horizonte, já estiveram em Copasa, já estiveram na Defesa Civil juntamente comigo em algumas oportunidades, e são companheiros firmes. E daqui a pouquinho eu falo sobre isso. Bacana. Então, enquanto você descansa, vamos ouvir o nosso vice-prefeito, né? Você participou muito, andou muito em comunidade rural, foi no Giru várias vezes, e você deu uma belíssima tua contribuição. Como foi importante? Fala conosco também aqui, para quem está em casa, te ouvir um pouco. Né, Guariba? Verdade, eu queria só voltar aqui, quando dá o cidente de Matheus. Nós tivemos, quando Matheus era secretário de governo, nós tivemos em Belo Horizonte uma audiência. E o prefeito, eu estava nesse momento, nesse ato, eu estava representando o prefeito Dalmo. E o Matheus, como o Dalmo falou que ele tem uma riqueza de detalhes, ele conhecia toda a escola. Ele sabe que o que prende a escola, essa nossa escola, que é um sonho realmente de toda a Joaína, da região, é a questão burocrática. E essa questão, com certeza, será resolvida. Eu vi o vídeo que ele fez, uma gravação para o nosso prefeito, para a Joaína, em que ele dá riqueza de detalhes, e eu acredito que essa escola é o maior desafio do nosso governo, Dalmo. E a nossa maior alegria, eu falei isso na audiência e volto a falar aqui com o nosso povo, a nossa maior alegria é ver essa escola funcionar. Talvez seja o maior legado da nossa luta, né, que não foi fácil, não está sendo fácil, desde quando, do primeiro mandato que a gente pegou a escola até agora. Então é muito importante. Eu quero até citar aqui um comentário que eu li nas redes sociais de alguém lá no bairro IP, onde ele elogia o nosso governo. Agora ele cita assim: agora só falta a cereja do bolo. Vamos inaugurar a nossa escola técnica, né? E eu acho que, se voltarmos um pouco aí há 5 anos e meio atrás, de como nós recebemos aquela escola, uma total depredação, em verdadeiras ruínas, né? E hoje está aqui um prédio maravilhoso. Agora a gente precisa pôr para funcionar. Então, vencemos a primeira batalha, que era colocar o prédio, a estrutura firme, forte, em pé. Agora vem a cereja do bolo, que é inaugurar, abrir as portas da nossa escola, para a nossa população. Bacana, prefeito. Eu sei que você tem muita coisa ainda para falar, mas eu quero só pegar uma parte aqui, porque eu preciso de mandar um abraço especial para os moradores da Vila Lutão, São Paulinho, Curumim, Sítio Urca, porque eles... Sítio Urca, né? Porque conversaram comigo e falaram da importância de dar uma votação maciça para Nitinho Cardoso. Naquele dia que a gente estava lá, enquanto estava aquele barulho de som, alguém me chamou lá no barzinho de Perrecha, né? Então, Perrecha, você está recebendo esse abraço também em nome dessa comunidade, está aí essa fala, porque a gente precisa de lembrar daquele povo de lá que agora reconheceu, sempre reconheceu o Nitinho, mas eles agora precisavam de dar uma força maior e foi feito esse... essa contribuição. Eu vim aqui falar de coisa boa, mas eu vou lembrar aqui um fato. Na eleição 2018, Milton Júnior foi massacrado nas redes sociais. A oposição, eu vou
alguns poucos ficaram nas redes sociais. Ah, não tem dinheiro, ah, não constrói, ah, não é isso, não é aquilo. É, eu acho que essa votação veio com uma resposta, né? Dupla gratidão, veio com a resposta para essas pessoas, né? E foi uma das coisas que nós resgatamos em nossa administração, foi tanto a confiança da população conosco, né? E também a credibilidade de nossa administração, né? Joaíma hoje tem credibilidade, a prefeitura tem credibilidade, e obrigado pela confiança que vocês têm, tanto em mim quanto nesse vice-prefeito, inseparável, amigo, e que está junto comigo aí nessa batalha. E que inclusive ajudou a coordenar essa campanha toda, né, Dami?